mais uma do TG. Queridas, queridas. Cheguei. O Jotinha vai falar. Cheguei, queridas. Visão pra bandido. Pode dar maravilha. Pode dar maravilha. Com a nova sensação, vai, vai, vai no pau, vai, tipo borboleta, o Jotinha vai falar, pode dar maravilha, vai, tipo borboleta, vai, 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 vai no pau, pode dar maravilha, vai, tipo borboleta, pode dar maravilha, pode dar maravilha, pode dar maravilha, é mais uma bandeja. Tipo borboleta.